Então, aqui é o Canavial, aqui, povoado Abreus. Aqui é onde fica a indústria, onde eles produzem a cachaça. Ali a lenha para queimar, né? E aqui é onde fica o depósito. Olha a grandiosidade da produção do homem aqui. Tem uns tonéis aqui. Tudo cheio. Encher de pedra e fazer. Tem esse tipo aqui. Tem esses daqui. O carro de qualquer só não é da Mercedes, mas o outro carro é de qualquer um, né? Carrega aqui dentro dele. Esse aqui tava tudo Tem cheio. um motorzinho, Tudo farra cheio, cheio. sucção. Agora só tá cheio só uma fiada lá, pelo lado da parede e umas caixas. O empreendimento do empresário aqui é coisa grande. Agora ele vai recolher aqui na nossa, aí na tampa. E o cheiro, pessoal. É, cheirosa. Aqui a degustação. Vou experimentar um pouco aqui. Cheirosa que só, viu? Porque a caça só é boa se for o tempo que tiver frio, você vê. Agora, se for assim, no tempo quente, aí a bicha, né? Nossa, está sendo um tempo que não começa assim um dia Eu não chovendo, sou entendeu? especialista em cachaça, mas Eu pelo menos não queimou. mesmo acho bom assim, quando o Tomar tempo um começa tiquinho. chovendo assim, eu acho bom beber o ano, sabe? Eu acho bom que a bicha desce redonda, viu? Experimentar do homem, bota Posso não, primeiro. posso não. A vontade é grande. Deixar aqui pro José, que é especialista. Como diz o Chico Freitas, cachaça. Não vou dizer não, que é o empresário que produz a cachaça. Quem bebe cachaça é culo. Não pode falar, Aí o. Hein? Aqui tem, assim, a questão daquelas. Eu me lembro que eu comprava uma pinga que vinha lá, ia lá para o Lago Canto e venda aqui, lá de São Manuel Pinto. Macia. Eu não sei qual era o engenho aqui, mas ele trazia Era daqui. é pro outro lado da cidade, ó. Aí. Lá tinha uma azulzinha, tinha Isso. branquinha e tinha amarelinha, né? Tinha as três. Chefe. Um momento aqui. A amarelinha Caminhador. nós temos, nós só não temos azulzinha, A sabe? azulzinha não tá tendo, não? Então não, porque a cachaça azulzinha, ela é uma cachaça que ela é a última que ela é feita e ela só pode ser feita com a folha da tanja. E tem que ser dessa tanjinha cravinha, porque senão a folha não presta. E ela é muito difícil. E é por isso que ela é bem procurada. Pois é, ela é procurada, viu? Me bebendo nele. Ah,